Pô, beleza, meu chegado? Seja bem-vindo a mais um Estúdio Deck aqui no canal, galera. Segunda e quinta-feira tem aqui pra gente conhecer decks novos e hoje vamos para a atualização do União Alada, um dos decks mais baratos, mais divertidos e fortes também. Mas ele é off-meta, tá? Ele não serve pra vencer campeonatos, mas é um deck bem for fun e forte e barato, como eu falei, tá? Então, assim, a gente tá recebendo mais uma coleção, né, o Fábulas Nebulosas, aonde veio mais pokémons de União Alada. Quanto mais pokémons União Alada nós tivermos, mais forte vai ficar o deck, né, mais forte assim, de porrada e tudo mais. Então, assim, chegou nessa coleção Fábulas Nebulosas o Dartrix, então pra fortalecer ainda mais esse deck. E esse deck aqui, galera, nesse exato momento, no menor preço do mercado, ele tá custando em torno de 190 a 200 reais, ok? Então vocês estão vendo aí na tela agora as cartas, o preço das cartas no menor preço do mercado atualmente pra você montar esse deck. Aí vê o que você tem aí e às vezes compra as cartas que tá te faltando. Pra você comprar essas cartas que tá te faltando, tem um link na descrição que é da Liga Pokémon. A Liga Pokémon sempre oferece o menor preço do mercado pra você comprar cartas avulsas pra montar o seu deck, porque, né, terminar ele, ou então terminar a sua coleção também. E todo mês eles fazem sorteio, galera. O sorteio desse mês são 50 combos de pacotes da coleção Fábulas Nebulosas, mas se utilizar nosso código promocional Morcegado, você dobra a sua chance. Então, a cada 100 reais em compra, são dois cupons em vez de um só. E, bom, se você já conhece o União Alada, continua a mesma ideia, tá? Só que agora tem o Dartrix. Mas no Pokémon TCG Live tá com um bug nesse deck aqui que eu vou falar pra vocês também, pra vocês tomar cuidado. Ó, seguinte, pra quem não conhece, que o União Alada faz, tá? Ele é um ataque que alguns pokémons têm, que é sempre o mesmo, a mesma definição. Ele vai causar 20 pontos de dano vezes, né, ou para cada pokémon na pilha de descarte que tiver ataque União Alada. Então o Dartrix tem um desse, né, por exemplo. Só que esse aqui é estágio 1, você vai conseguir evoluir. O legal dele é que ele consegue pegar bem o Charizard, né, consegue pegar a fraqueza do Charizard, já que o Charizard Teralizar tem fraqueza planta. Então se você causar ali rapidamente, é muito fácil causar 100 de dano em um turno só. Então, no primeiro turno, 120. Você já tá causando 240 no Charizard. Se você causar 150, é 300, né? E assim vai no Charizard. Então, isso aqui vai ser muito bom contra o Charizard, essa atualização. No demais, a gente tem o Vetrel também, que já tinha antigamente. Então, agora ele entra novamente aqui com a mesma coisa, só que ele são com duas energias, tá? Então, você vai precisar de energia turbo dupla. O Dartrix é uma energia só. Então, a energia Dark ou a energia especial já resolve a situação. E nós temos também aqui o Rabiska, ele não tem essa habilidade, né, esse efeito do União Alada, mas ele serve para você bloquear ali o seu banco de Dracapult, porque o Dracapult, o ataque dele bate 200 na frente e 60 no banco, então o Rabiska vai proteger o seu banco desse 60 do Dracapult, e também a mesma coisa do deck do Rei de Drago, que usa o ataque do Dracapult, tá? O Rowlet para evoluir pro Dratrix, o Manaphy proteger o seu banco de Greninja, o Pheasant Dipped vai entrar nesse deck, porque o legal desse deck é assim, enquanto você tá derrotando um Pokémon X ou V do seu oponente pegando duas prêmios, né, se você já conseguiu buffar os ataques, você tá dando um prêmio só pro seu oponente, se ele não derrotar o Pheasant Dipped, que é X, né, mas se ele derrotar um União Alada ou um Manaphy da vida aqui e tal, ele vai estar pegando apenas uma prêmio. Então, assim, o oponente vai derrotar um Pokémon seu, você vai lá e compra três cartas, né? Junto aqui com a habilidade do Pheasant Dipped, que se o seu Pokémon foi nocauteado durante o último turno do seu oponente por ataque dele ali, você vai poder comprar três cartas. E além disso, ainda pode atacar com o Pheasant Dipped, tá? Porque como é a energia turbo dupla e uma Dark, ou a especial, você ainda consegue colocar três energias no Flecha Cruel ali, que vai causar 100 de dano em um Pokémon do seu oponente. Mas isso é bem raridade, tá? Foca na União Alada. E continuando União Alada aqui, o Mucrow, com uma energia Dark só, você tem aqui União Alada, vai estar batendo. O Ditto, galera, o Ditto ele é pra pegar, ele tem a habilidade que é o seguinte, esse Pokémon pode usar o ataque de qualquer Pokémon básico da pilha de descarte, exceto Pokémon que tem a caixa de regra. Bom, nenhum União Alada tem caixa de regra, tá? Então você vai conseguir usar. O problema do Ditto do Pokémon TCG Live nesse momento é que ele tá bugando, ele pode bugar. Então às vezes você pode descer o Ditto e bugar o jogo, travar o jogo. Tá? Acontecer algumas coisas, você pode usar bola de ninho, descer da mão, alguma, assim, ele buga completamente o jogo. Por exemplo, eu tentei jogar aqui com o Ditto, e aí olha só o que aconteceu. Cara, eu vou colocar o Ditto aqui. Eita! Ditto bugou? Ué? Alô? Ué? Travou o jogo.
bugou, usei bode ninho e o Ditto voltou pro deck. E o Ditto, vamos ver se não buga. Cara, o Ditto tá bugando, cara. O Ditto tá travando o jogo. Ah! Isso não foi legal, não. Eu perdi o turno porque eu coloquei o Ditto no banco, cara. Porque eu preciso fazer isso aqui logo, ó. Preciso tirar o nosso Skalka. O oponente tirou... Quem que ele tirou? Skalka Bill também. Ué! Cara, tá bugadaço isso aqui. Ditto tá bugando o jogo todo, irmão. Tá osso. Tá. Wheeler. Água. Agora funcionou. Então, assim, evitem usar o Ditto, mas o Ditto tá aqui, funciona com ele, tá? Mas evitem usar o Ditto. E eu vou evitar usar o Ditto também pra não bugar o jogo. E vou usar ele no final do jogo se eu não tiver outra escolha. Ok? Flamigo, cara, é perfeito pra você começar o seu jogo. Você desce ele da sua mão pro banco e você vai poder buscar três outros Flamigos, tá? No seu deck e colocar na sua mão. E assim você descarta eles da sua mão se você já tiver Skalka Bill, outra bola, ou pesquisa de professor e tudo mais. E o Flamigo tem União Alada, tá? E você consegue usar o ataque dele também com energia turbo dupla. O Skalka Bill, você vai utilizar só no seu primeiro turno. Desce o Skalka Bill, dá a mão ali, pá, né? No seu primeiro turno. E aí você pode usar a habilidade que você vai descartar toda a sua mão e comprar até ter 6 cartas na mão. Então faz o possível para pegar o máximo ali com suas cartas item, trainers, usa União Alada do seu deck e utiliza depois o Skalka Bill para descartar esses União Alada para a pilha de descarte, tá? Agora, o Skalka Bill, o seu oponente vai poder focar nele facilmente e pegar duas prêmios, porque ele tem só 160 de vida. Então, assim, lota o teu banco, né, com os pokémons ali, estratégico, Fusion Deep e tal, lota o seu banco com os União Alada, e aí, quando você tiver oportunidade logo, utiliza o Estádio Desmoronado, que vai fazer com que você tenha, que possa ter, você e seu oponente, até 4 pokémons no banco. Com os Skalka Bill serão 5, né, se você lotar o banco. E aí você tira fora os Skalka Bill, porque é um pokémon a menos que vai dar 2 prêmios, seu oponente com vida baixa, entendeu? Aí você manda fora o Skalka Bill e fica só com os outros pokémons. De pokémon é isso, e aí você tem algumas trainers, por exemplo, nesse deck aqui é normal você começar perdendo, porque esse deck vai ficando mais forte à medida que o tempo vai passando, tá? Então é normal você começar perdendo, não se preocupe com isso, então por isso tem pegador contra-ataque, pra você usar ali contra o oponente, pegar um pokémon do banco e colocar na frente, proativo pra você surpreender o adversário. Nesse deck vai Maca Noturna, que você vai poder pegar um pokémon lá da sua pilha de descarte, ou uma energia básica da pilha de descarte e colocar direto na sua mão, não no seu deck, tá? Mas se você quiser colocar no seu deck, aí é super válido. Você vai pegar energias básicas e pokémons e colocar no seu deck. O skatinho aqui pra você fazer o recuo de graça, já que a maioria dos pokémons aqui só tem uma energia só, então você vai recuar de graça. É energia legada, é muito importante, ela entra muito bem aqui, porque além de ela fornecer qualquer tipo de energia, então você pode colocar no Murkrow, você pode colocar no Dartrix também, que vai bater, vai usar, e se o oponente derrotar o seu pokémon que tá com essa carta ligada a ela, ele vai comprar uma prêmio a menos. Se ele derrotar qualquer pokémon que você tem ali que tá ligado a ele, ele vai comprar nada, entendeu? Porque você vai colocar nos União Alada, você não vai colocar no Fusion Damp, evita fazer isso, e no muito menos nos Skalka Bill, entendeu? Então, mas se você colocar nesses X, em vez de 2 prêmios, ele vai comprar uma prêmio. Mas se você colocar nos pokémon certos, tá, no Ditto, nos outros lá, no Murkrow, pá, no Dartrix, ele não vai comprar nenhuma prêmio, e assim você ganha um fôlego de um turno a mais pra derrotar os pokémon do seu oponente. Isso é muito quebrado pra esse deck hoje. E a Carmine, se for seu primeiro turno, né, do jogo, você não pode usar apoiador. Essa é uma regra do jogo. Mas a Carmine quebra isso. Então você pode utilizar a Carmine no seu primeiro jogo, descarta a mão e compra até ter 5 cartas na mão. É isso, mais uma vez, coloca as União Alada na mão, depois utiliza a Carmine pra jogar fora essas cartas. E o legal do seu primeiro turno, se você conseguir combar Carmine com o Skalka Bill, você vai conseguir jogar muito União Alada na pilha de descarte já no seu primeiro turno.
De resto aí são cartas que você já conhece e evite também começar a ter o seu primeiro turno ali, tá? Se você ganhou no cara e coroa, deixa o seu oponente começar e depois você começa a jogar lá, porque esse deck já consegue atacar até muito forte no primeiro turno, às vezes 100, 120 de dano no primeiro turno. Então deixa o seu oponente começar, depois você começa e tenta lá bater já com um Mukrow. Bom, mas enfim, vamos fazer uma partidinha aqui pra gente dar uma olhada como é que esse deck tá se virando ainda com o bug do dito, né? Então let's go do this pra uma batalha Pokémon. Let's go. Vamos lá, vamos jogar contra o Erwin Aslaring. Olha esse Carbunny. Vamos ver, torcer pra que a gente comece... que a gente não comece a jogar, né? Que seja nosso segundo turno. Vamos ver. Ok, geralmente cara, nosso oponente escolhe cara. Olha ele, por favor. Ele vai começar? Comece? Não! Tá bom. Beleza, a gente vai dar uma bufada então, em dois turninhos. Vambora, vamos pra cima. Mukrow, outra bola, Flamigo. Cara, foi um bom início. Foi um excelente bom início, porque a gente tem Carmine também. Então a gente pode usar nesse... Ah não, aí duas aí que me quebrou. Duas Carmine não. Que aí eu perco a chance de fazer uma lá na frente, ó. Beleza, tá aqui. As três já estão aqui. Vambora. Vamos lançar brabamente aqui o Squawka. Ok. Vamos de Carmine. Já veio energia. Tá vendo? Ó, já podia, se fosse o nosso primeiro um turno mesmo, ia dar boa. Vamos usar mais aqui. Boa. Cara, vamos pegar aqui o Fizzadempt. E eu não vou descer o Ditto, galera, porque eu tenho medo dele bugar, tá? Então não vou... Vai embora o Ditto. Ok. Ok, mas veio o Rowlet, perfeito. E, pô, só faltou ter mais União Alada pra eu descartar com o recipiente, né? Só isso que faltou. E eu poder atacar, já tô causando 100 de dano. Ou seja, nosso primeiro turninho estaria lindo. A gente mandou embora 5 pokémons União Alada. Aumentou a vida. Mas esse aqui não é... Ah, bom. Pachirisa. Ordem de chefia já. Tudo bem, eu consigo recuar no próximo turno. Uhum. Tá. Beleza. Pegou a fraquezinha ali, mas tá suave. Ordem da chefia também. Você acha que só você que tem? Você acha? Cara, não vou arriscar não, viu? E, meu, eu vou de Kissera, tá? Não vou desperdiçar a Carmine nem a Ordem Chefia, não. Bora, talvez até ajude ele, porque o primeiro turno dele foi bem ruim. Ok, veio o Skatinho. Vou colocar aqui. Pô, mas sacanagem, hein, velho? Tem tanta coisa que eu poderia usar aqui pra União Alada e não veio nada. Foi bem ruim. Mas vamos, né? Nossa, foi bem ruim, mano. Já tá mandando um passe de batalha VIP dele aí. Com a habilidade do Miraidon. Agora tem Raikou, né? Aí já consegue atacar com geradora. Nós temos energia turbo dupla com o Flamigo. E talvez, se a gente usar pesquisa de professor, a gente tem também a... o Dartrix, se a gente energizar aqui. Pronto, já consegue, né? Cara, esse Miraidon, ele não tem custo de recuo, cara. Que doideira. Mas tá lá, o dano tá ali, ó. Cenzão. Eu só não queria perder essa ordem de chefia, mas eu ainda tenho uma outra ordem de chefia e uma pistola. Né? Eu acho que sim. Certo? Certo. Ok, martelinho. Beleza. Ótimo. Coroinha. Não vai arrancar. Cara, você consegue derrotar o meu Mukrow, mano. Por que que... É, mas mesmo assim, a não ser que ele use uma, tipo, descarte toda a mão dele nesse momento, não tinha por que ele usar o martelão agora, não. Habilidade do Raikou pra uma carta. Zera a aura. É isso. Bom, vamos lá. A gente tem a habilidade do Fezandipt também. Ele tá com o skatinho, então ele consegue recuar de graça. Veio o Rabska. Caramba, me ajuda, né, irmão? Vamos, habilidade. Meu, vamos.
Dartrix. Queria bater mais forte agora, sabe? Mas fazer o Dart do Dartrix também é uma boa, cara. Eu acho melhor a gente já colocar outro Pokémon também, um Crowzinho. Como dito, tá bugando, eu não vou descer ele. Vou descer ele em último caso, cara, só. Vou descer o... esse aqui. Eu tô pegando pra usar a pesquisa de professor, entendeu? Joguei fora o Dartrix, né? Esse deck vão 4 Dartrix. O restante tá... não. É, ele só olha Pokémon básico, né? Cara, eu vou colocar. Porque... a gente pode pegar ele. A gente tem uma Crow ainda pra bater. A gente tem energia especial. É isso. Bora. A gente só precisa de, acho que, mais um ou dois turnos ali pra conseguir começar a bater 200, né? E aí a gente começa a derrotar o Raikou e o outro ali de cara. Tudo bem, velho. Não é má, não. Carmine. Pesquisa de professor. Recipiente. Pegador. Realmente não tá ruim. Só faltou o Dartrix no deck, né? Porque aí a Ultra Ball ia ser perfeita. Precisa de energia, né? Nós precisamos de energia! Nossa marca já foi embora, né? Tem duas energias. Tem mais uma no deck. Caraca. Tem mais uma turbo dupla no deck só. Vamos ver como é que tá? O que eu tenho de energia? Ah, eu tenho. Tá tudo aqui. E a Neo também. Tá legado. Tá tudo certo. É isso. Eu gostaria da energia especial, mas vai essa aqui mesmo. E, cara, tá, eu tô com 9 cartas só, velho. Podia ter usado Fezandipta, né? Pra ver se vinha anel. Mas eu acho que... eu tô com pouca carta, velho. E minha Kissera já foi. Né? É. Não vou usar a habilidade do Fezandipta, não, cara. Desculpe. Bora. Vamos. Vem, Dartrix. Vem, Dartrix. Isso, garoto. Boa. Nunca duvidei. Então, com cartas no deck, tá? Consigo usar o Dart, a energia especial e a turbo dupla. Acabou. A maca, eu já mandei embora a maca. Não tem mais energia não, cara. Não tem mais fôlego. Descartei todas as turbo. Então, todo ataque que eu fizer aqui tem que ser certeiro e tem que derrotar um Pokémon X dele. O problema é o zero a hora. Mas ótimo. Bom que ele colocou na frente. Vai pegar o Fezandipta. Não tem problema. Foi bom. Cara, isso foi, na verdade, foi muito bom. Nossa, na verdade eu tenho sim, né, cara? Cara, ele não derrotou meu Fezandipta. Eu tenho condição de colocar essas energias lá de volta. Por que que ele dá um sorrisinho pra mim? Meu Deus. Estamos derrotando esse Raikou dele. E eu vou... se eu voltar uma energia e um Mucrow. E aí? Fez Zendip, eu não consigo usar ele agora? Ah, ele não derrotou, tá certo. Não, vambora, vai. Vambora. Não vou pegar essas cartas no deck, não. Não vou.
cara, precisa... É. É que agora ele tá ganhando, né? Quer dizer, eu tô ganhando, não consigo usar o pegador. Mas acho que ele não tá investindo no zero a hora. Acabou as energias. Raichu. Regilec. Ai, caramba. Ai, caramba. É, cara, agora a gente precisa, viu? Da energia. Meu Deus. Se zerar a hora aí. Ah, pegador. Pegador faria a gente ganhar o jogo. Vem energia, vem energia, vem energia. Não acredito. Tá. Control. Duas energias. Dessa maneira eu ainda tenho... Ah, não. Não, tá tudo bem. Eu tenho energia aqui, ó. Né? É isso. Calma, calma. Calma, monta. Calma. Eu posso usar a Carmine. Não, tá tudo certo. Calma. Próximo turno. É o próximo turno. Não é esse ainda. Bora. Tá. É isso. Desde que ele derrote o meu Fezandipt, ele só vai pegar duas prêmios. Porque eu esqueci, cara, do Flamigo ali, velho, da turbo dupla que eu tinha, né? Eu fiquei tão focado em não dar uma prêmio pra ele, que eu tava... Fiquei maluco aqui, mas aí minha cabeça voltou pro lugar agora. Vamos lá. Ele só não pode usar uma Kissera também, né? Ok, ótimo. Não vai usar Kissera. Então, acho que é isso, galera. Porque no próximo turno a gente pode usar a pesquisa de professor, vai vir a energia certeza que a gente precisa. Canel. Ai, carimbo, velho. Esqueci do carimbo. Nossa, o Fezandipt vai salvar nós, velho. Isso ele não usa... É. Nossa, o Fezandipt vai salvar muito nós. Nossa, mas tem muita carta, cara. Nossa senhora. Nossa. Ah! Ainda veio a Carmine, velho, que a gente precisava. Pô, cara, que loucura que foi essa, velho. Nossa. Nossa, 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 nossa. Foi top, hein? Essa partida aqui foi... Rapaz, respirei que eu tô suando o suvaco e a churanha ao mesmo tempo, mano. Pegamos tudo e o cara ainda deu dislike pra mim, pô. A partida foi boa, cara. Ele jogou bem também, cara. Que isso, hein, galera? Legal demais. Esse, então, é União Alada 3.0. Um dos meus decks off-meta e mais divertidos que tem aí, junto com o do Festival, tá bom? Espero que você tenha gostado. Um beijo no coração e faça mais. Daqui a gente faz feliz. É nóis.